Sou o Luís André Silva, sou o piloto e fundador aqui do Caldinhas Racing Team. Hoje estamos aqui no Motorfest no Cadaval. Desde já agradecemos o convite ao Monte Junto Rally Club pelo convite e por organizar este tipo de eventos que vai mantendo o desporto automóvel ainda vivo. E pronto, estamos muito contentes em participar. Quero agradecer também desde já a todos os nossos patrocinadores que tornam isto, estes eventos e esta organização e a nossa participação nestes eventos muito mais fácil. E quero agradecer também à minha família, aos meus amigos que me acompanham, que me apoiam e que estão sempre comigo nestas andanças dos rallies. Ok, obrigado e um bom dia a todos. Oh,